Rapaziada, já montei o motor aqui do vídeo anterior aí. Aí, ó, esse camaradinho aí, ó, me dar uma canseira. Aí, ó, até agora, em pleno domingão. Já montei, pus na motoca. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Ó, o motorzinho tá frio. Funcionando aí, ó. Sem barulho. Barulho aqui pra vocês aí, tá? Fez barulho. Pode saber, velho. É essa pecinha aqui, tá? Só que você tem que avaliar muito bem, senão você perde serviço, perde tempo, passa raiva, igual eu passei, mas deu certo. Próximos vídeos aí eu mando pra vocês aí. Rolamento, biela, rolamento do balanceiro, rolamento da caixa de marcha, duas engrenagens da caixa, embreagem nova, kit de cilindro novo. E não funciona a moto, ele deu barulho parecendo biela. Tirei, desmontei tudo novamente para verificar e não achei nada na biela. A biela tá perfeita. Vou colocar aqui para vocês verem. Tô gravando com a mão só aqui, às vezes fica um pouco difícil, encaixou. Biela sem fazer barulho, sem nada, alinhadinha. E o que me chamou muita atenção? Esse camaradinho aqui, ó, balanceiro Debso BR. Gente, isso aqui faz um barulho que você não tem ideia. Hoje é domingão, hein? Vim pra loja trabalhar pra me tentar desvendar esse mistério aqui. O que eu cheguei à conclusão aqui, ó. Aqui, ó, tá um pouquinho gasto. Não sei se você consegue ver tipo uma linha na pontinha do eixo.